amados, tudo bem com vocês? Faz tempo que eu falo com vocês, né? Vamos ali um bocadinho da ração para as minhas galinhas, tá bom, gente? Acompanhe comigo, tá bom? Vamos lá. Gente, mas como é difícil dar comida desses bichos. Gente, sem condições. Vocês viram o que as galinhas fizeram? Meu Deus do céu. Elas quebraram o meu suporte pra mim, da minha câmera. Meu Senhor. Pularam em cima. Por pouco não quebra o meu celular. Meu Deus. Ai, as bichas são terríveis, gente. Galinha é um bicho terrível. Só Deus na causa. Eu vou tirar uma cebolinha aqui, gente. Gente, minha cebolinha. Tá vendo? A gente coloca ela no alto. Porque eu tô sem horta no momento, né? Eu e minha esposa andamos meio desanimados de fazer horta por conta dos bichos, né? A gente tem bastante, tinha bastante galinha, né? Agora com o preço do milho que tem aumentado, né? Aí a gente deu uma diminuída nas galinhas. Mas... aí devido aos gastos com os bichos, né, deixei de mão de ter horta, que elas ficavam pulando a minha horta, né, e acabava com tudo, e formiga também, aí a gente desanimou um pouco, né, de ter horta, mas eu tô com vontade de fazer de novo, né. Aí por enquanto eu só tenho uma cebolinha aqui plantada, assim, ó, e no alto ainda, gente, uma caixa de isopor, vocês estão vendo aí, ó. Inclusive, olha meu pé de colorau também, gente. Como tá lindo. Estão vendo? Tá lindo meu colorau, gente. Deixa eu ver aqui pelo outro lado. Ele chega a tá batendo no chão. Olha só. Tá inclinado pro chão. Gente, aqui tá nublado, o tempo tá fechado pra chuva. Olhem. Final de tarde já. Uma garoinha bem fininha. Vem, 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 vem. Faz portão, faz portão. Quero ver ela bem pertinho. Ela aqui? Que nega? Que nega? Onde você tava? Onde você tava, nega? Desse jeito. Gente, olha só. O que, que essa abençoada foi aprontar? Meu Senhor da glória. Lá no mato. Nega. Bela. Tá fazendo, nega? Hã? O que, que você tava fazendo lá? E agora? Ei, negona? E agora pra tirar esses carrapichos do cê? Bela! O que você tava fazendo, nega?
Ela foi se enfiar lá no mato, gente. Olha só o jeito dela. Meu Deus do céu, nega. O que você tava fazendo? Tava caçando o que lá no mato, desse jeito? E agora? Vem lá. Dá uma estrelada. Dá uma estrelada. Parece ser flor. Uhum. E nenhuma, e agora pra tirar isso de você? Tá tudo cheio de florzinha. Parece carrapicho. Carrapicho? Parece carrapicho, mas não é carrapicho. Não deu nada. É. Botão de flor. É. Ixi, que louco feio, hein? Ih, nega. O que você vai fazer aqui? Cadê bebê de mamãe? Cadê bebê de mamãe? Cadê? Deixa eu agora. Acabou, né? Não. Acabou? Tudo bem.